Calma, calma, tem uma papel ali, ó. A deputada Rosinha tá aqui na frente. Meu Deus. Não explica pra gente das 11. A decisão do Supremo de indenização, confirmando a indenização que o presidente Jair Bolsonaro vai ter que pagar para a deputada. O que a senhora acha dessa decisão? Eu gostaria de não comentar essa decisão. E as políticas públicas para as mulheres, para diminuir a violência contra as mulheres, sobretudo as regiões mais pobres? Nós estamos apresentando novos instrumentos de combate à violência contra a mulher, usando inclusive a tecnologia. Nós vamos usar a tecnologia no combate à violência contra a mulher. Estamos preocupados com os números que se apresentam aí. A senhora falou sobre investigar as ONGs que estão na FUNAI. A senhora pode explicar melhor? Nós vamos rever todos os contratos com ONGs que estão na FUNAI. E nós vamos ver o que é sério e o que não é sério. Se tiver algum cometer alguma irregularidade...